toda enrolada. Rapunzel está toda enrolada e precisa da sua ajuda para vai rápido agora, bem rápido. Mais rápido, mais rápido. Agora digo que você vê aí. Um sapato. E esse aqui. Aqui. Violão, tá onde? O violão tá bem pra cá, perto do baú. Tá bem aí, pertinho da flor, perto da, do baú. Não. Aqui. Achou tudo deu? Faltam esse. Tá faltando um sapato. Dois sapatos. Cadê o outro?